E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Sérgio Rocha, do Correio no Ar, e eu estou aqui para dizer que a Beer Mile comemorativa de 20 mil assinantes do Correio no Ar no YouTube não vai acontecer. Ela está oficialmente cancelada. Não vai rolar. Não vai rolar. Eu já explico. Solta a vinheta aí. Então, na semana passada eu tinha publicado um vídeo falando, olha, a gente vai fazer uma Beer Mile comemorativa dos 20 mil assinantes que correram lá no YouTube, pedi autorização pro secretário de esportes aqui para realizar ela no Bolão, aqui na pista de atletismo do Bolão de Jundiaí, local onde eu sempre treino. Recebi a autorização, mas começou a rolar uma tremenda pressão para cima do secretário, as pessoas indo lá no Bolão, falando, escuta, eu quero ter que demitir esse cara que autorizou, não sei o que lá, uma pressão da sociedade contra essa associação de bebida alcoólica com esportes. Cara, não é isso, era celebrar a corrida com a cerveja, qual é o problema? Mas só que as pessoas não entendem isso. Eu tenho certeza que a maioria das pessoas que reclamou dessa coisa são pessoas que provavelmente não correm na pista, não praticam esporte. Eu sei que um ou outro deve praticar, mas eu sei que a grande maioria não. Ela só estava querendo reclamar que não pode ter. A gente está numa situação política no país que qualquer coisa polariza, né? Então daí, só que o secretário, Cristiano Lopes, cara super gente boa, tentou ajudar a gente, tentando transferir o evento para a pista de atletismo da Universidade de Anchieta, da Uni Anchieta, que tem aqui em Jundiaí. Tem uma pista de atletismo lá, não é oficial, não tem 400 metros redondo, é uma pista que está sempre às moscas, eu quase nunca vejo alguém treinando lá, mas eles também não toparam fazer o evento, então a gente não tem outro jeito, pessoal, a gente tem que cancelar oficialmente esse evento. Então, se você vinha para Jundiaí para participar da nossa Super Beer Mile comemorativa de 20 mil assinantes do Correio lá no YouTube, ela não vai acontecer, então não venha. Mas é o seguinte, eu vou fazer essa Beer Mile de qualquer jeito, eu preciso celebrar os 20 mil assinantes do Correio lá com cerveja, brother. Só que vai ser secreto. Não vou dizer o dia, não vou dizer a hora, não vou dizer quando vai ser, onde vai ser, não vou dizer nada. Era simplesmente vai acontecer. Vou chamar as pessoas ligadas ao Corrida no Ar, os fãs mais próximos, o pessoal que são os patronos e algumas pessoas que tentarem entrar em contato comigo, quiserem saber exatamente onde vai ser, entre em contato comigo que eu digo, mas isso vai ser secreto. Não pode ser divulgado. Porque se for público a gente vai ter problema de novo. Vão encher o nosso saco com isso. Cara, pô, celebrar o esporte, cara, celebrar o esporte. Qual é o problema de celebrar o esporte com cerveja? Qual é o problema? Tem um monte de gente sedentária que enche a cara de cerveja e não pratica esporte. A gente pratica esporte, vamos celebrar, cara, pô. Mas se você ainda planeja fazer a sua própria Beer Mile, faça, grave e mande pra gente juntar com a Beer Mile secreta, com a sua própria Beer Mile. E vai ser um vídeo super legal. Olha, meu passado punk rock está gostando de fazer essa Beer Mile meio que subversiva, assim, escondido. Então, repetindo, não vai mais acontecer a Beer Mile oficial de 20 mil assinantes de corrida lá no YouTube, uma coisa bem pública. Não vai, ela vai ser secreta, subversiva. Tá? Se você quiser fazer a sua própria Beer Mile, tem as instruções na descrição desse vídeo. Faça, grave, mande pra gente, vai entrar tudo num balaio legal de um vídeo muito joia com a subversão da Beer Mile junto com a sua própria Beer Mile, ok? Se você gostou do vídeo, deixa um joinha, não deixe de assinar o nosso canal, você pode fazer parte também do clube Correndo no Ar, fazer uma contribuição pequena a partir de 10 reais, você faz parte de um clube secreto lá no Facebook e também você participa de sorteio dos nossos parceiros, tá? Acesse também o site do Correndo no Ar, correndonoar.com.br, a gente tá no Facebook, no Instagram, no Twitter, um monte de mídias sociais, siga a gente como você puder, ok? Tchau!